Embora seja um grande foi. É? Vamos abrir uma loja agora. Olha! Estúpido. Ok, morreste. Não. Pensei que aquilo era o muro daqui deste lado, afinal era o buraco lá para baixo. Vou deixar aqui as minhas armas também. Mais fácil para mim para trocar a seguir. Olha aí, olha aí, olha aí, visto que está um gajo aqui à direita. À esquerda. Escondeu-se na casinha. Será que eu fiquei de graça? Ah, vai, matou. Anda, anda. Foi? Já. Só sair para meter a armadura. Era o cartucho. Ele está durando. Era ali um pouquinho. Partilhas tudo. Eu vou-lhe partir a tromba. Mais, bora. Lados mais abertos. Olha o míssil, se baza! Está-se bem, está-se bem. Não, não, não. Era boa, tô... Era só para dar metade. Obrigado. Dá as placas e continua. Assim que vês o míssil locking, salta. Não... Eu só vi quando estava. Não, aquilo parece gigante no ecrã. Anda! Anda, anda que isto ainda não acabou. Carrega, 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 cuidado, entra, entra, entra. Tem muita papinha para comer, opa. Isso aí eu vi. Eu vi o helicóptero lá em baixo. Olha os gajos, olha os gajos aqui. Está tá down? Ok. Vê se tem self, resta o gajo, resta o gajo. Acertei-lhe. O gajo fez self? Ainda não. Olha, olha, estou. Tem cuidado que isto aqui para cima vai ser interessante. No mínimo. Olha aqui, modelo. Ah, estou a levar tiro, estou a levar tiro. Para o outro, mata o outro, mata o outro. Onde é que ele está? Olha aí no mapa, olha para o mapa. Eu vou acabar com este. Foi team wipe? Boa. Boa, boa, boa. Onde é que está o outro? Morreu. Ah, estava down já. Eu pus o self revive. Ah, ok. Já estava down no outro. É que eu ia acabar com a milheira. Aquele ali a fugir. Ah, então aquele devia ser da equipa destes dragões. Vou fazer aqui uma coisa. Também ali é o pé do helicóptero. Se alguém quiser lá ir. Para ver se gastei alguma cena bacana. Ainda tenho 7 placas. Não, já não tenho o self. Não vá mal. Continua a puxar para esse lado. Tens aqui umas cenas, se precisares de alguma cena. Olha aí, munição de uma merda. Mas não. Ainda estou fixe, ainda estou fixe. Nunca fiz muito no Heartbeat. Sei. Ontem, o jogo que ficámos aqui com o Tiago, também estávamos aqui já em segundo, não sei o quê. Eles estão lá em baixo. Em terceiro, digo. Depois tipo, tá, eu disse para o Tiago, pá, não mandes o airstrike, deixa, os gajos estão a lutar, deixa eles lutarem e depois largas o airstrike no fim, na última equipa. Oh. Eu não aprecio que já tinham morto os gajos, tipo, foi assim tudo bué rápido, quando vi já estavam os gajos vir para cima outra vez. Os gajos tinham estado a tirar os gajos ali naquele lado, naquela casa,
Os gajos passaram coisa, não sei o quê, estavam aqui deste lado depois, a gente também mandou tiros, os gajos fugiram para baixo, mataram os outros e mataram-nos a nós. Ou seja, deixámos os gajos escapar duas vezes. Estava ali um gajo a tocar. Olha, está ali. Mesmo ao lado, viste? Olha ali. Este. Yeah. Oh, pera, ele não viu. Partilho o escudo. Mais um. E está a levar com coça. Alguém ganhou a coça. Gajo. Vá, mais uma kill para ti. Obrigadinho, 3-3 ou quanto é que está? Eu tenho 3. Eu também, está 3-3. Mas tu tens mais score. Mais damage. Olha o helicóptero. Ah não, era a tua arma. Eu assim, olha o helicóptero aqui em cima da gente. Se eles forem apanhar o helicóptero, estão desgraçados. Vamos puxar mais para a esquerda, mais para a direita, madeira. Se eles tentarem ir ao helicóptero, vão ter uma surpresa. Deixei lá a Betty do outro. Estavam 49, voltaram até 50. É quando o gajo volta do Gulag. É revivido. É igual, mesmo quando é da Gulag, não conta. A Gulag conta, conta como morto. Para a Gulag, não devia baixar. Não devia baixar ainda. Vier a ter uma cena a dizer quanto é que estão no Gulag. Acertei. Agora não. Meti down um. Meti down um. Ai, eu. Não vou meter o airstrike aqui nisso. Mas. Olha, deram um revive em pessoa minha. Não, são 6. São 4 equipas. Bora para o caminhão. Cuidado. Está aqui um gajo. Tens o airstrike? Não. Manda para aqui. Rápido, olha o gajo a vir. Tô down. Revive, please. Revive, amadeu. Há só mais um que se esse gajo morrer. Mataste ou não? Não. Vou morrer eu depois. Então espera aí. Agora não vejo ninguém. Anda, há dois gajos. Olha, está aqui. Olha o gajo aqui. Tô down. Usa o self. Rápido, falta um. Aguenta. Tenho máscara de gás agora. Ah não, está estragada. Rápido, olha o círculo. Mano, eu não sei onde é que ele está. Está aqui. Vai morrer, ganha essa bosta, me deu. Bumba, headshot. Uhul! Já foi o primeiro jogo. E não fomos à Gulag. Um jogo sem baixas. 6-3. Palomo. Tipo aqui. This is how we do it. This is how we do it.